Games em mídia física e consoles é na Games Hunter. E skins iradas para o seu console é na Pop Art Skins. Links e cupons de desconto na descrição. E aí galera do canal do Estão do Game, sejam bem-vindos a mais um vídeo. É o seguinte, a gente já viu um milhão de tipos diferentes de tela de loading, né? É quando o jogo carrega e aí o jogo, sei lá, te mostra uma dica de alguma coisa, ou te mostra alguma cena importante, ou te, às vezes tem um minigame pra você jogar enquanto o jogo carrega, e por aí vai, tem mil coisas acontecendo. E fora aquelas chatas, né? Também tem as que não mostra nada, é só uma tela preta escrito loading. Mas hoje eu quero ver aqui com vocês telas de loading assustadoras, sim, mano. Isso até em jogos que não são de terror, tá? Telas de loading que, enquanto o jogo carrega, elas fazem alguma coisa pra te deixar com medo ou pelo menos desconfortável. Vamos ver hoje, beleza? Já aproveita e se inscreve no canal, são vídeos todos os dias, você não vai se arrepender. Ativa o sininho pra não perder mais nada e, é claro, deixa o like pra ajudar. Vamos ver então tela de loading, tela de carregamento, que dá medo. Vamos começar com uma tela que não é de um jogo de terror, tá, galera? Que é um jogo de tiro em terceira pessoa, militar mesmo e tal, que é o Spec Ops The Line. Jogo esse que ele finge ser só um jogo de tiro normalzinho, mas ele vai brincando com o seu psicológico e te levando a momentos realmente de estresse e tudo mais. E o seu protagonista, o seu personagem que você joga, o Walker, ele vai meio que enlouquecendo ao longo do jogo, vai perdendo a sua sanidade com as coisas que acontecem. E tudo isso é refletido nas próprias telas de loading, que meio que falam com você, quebram a quarta parede e falam diretamente com o jogador de acordo com os seus atos, com as escolhas que você faz no jogo. Então tem momentos que o jogo vai carregar e vai perguntar pra você: você tá orgulhoso das suas escolhas? Isso tudo é real? Será que vale a pena continuar nessa jornada? Quanto mais bizarras as coisas vão ficando, quanto mais escolhas você tem que fazer, quanto mais você vai percebendo que o seu protagonista tá ficando meio lelé, o jogo vai te jogando perguntas na sua cara ou verdades na sua cara. Tipo, você acha que você é o herói dessa história mesmo, sabe? E vai sempre perturbando o jogador com frases pequenas que realmente, de acordo com a história do jogo, vão te deixando meio desconfortável. E ao longo do jogo também você vê alguns momentos traumatizantes, violentos e tudo mais, que às vezes podem refletir na cabeça do seu personagem e até na tela de carregamento quando você morre, né? Então você perde o jogo, dá game over, você tem um loadingzinho pra voltar no último checkpoint e nesse loading tem umas cenas bizarras. Tem um momento no jogo que você acaba, infelizmente, matando um monte de gente com fósforo branco, matando inocentes com uma bomba lá de fósforo branco que queima todo mundo vivo, e você fica com essa imagem na cabeça da galera queimada viva. E aí quando você tá jogando lá no gameplay mesmo e morre e o jogo vai recarregar a partida, ele mostra essa tela aqui, se liga. Com um som meio de coisas queimando, né? Aquele estralinho do fogo subindo e queimando alguma coisa, um chiadinho, e a imagem meio contorcida daquela lembrança horrível das pessoas que você matou, os inocentes que você queimou vivo. Pesado! Muito! Por isso que tinha que estar nessa lista, né? Então não vá jogar Spec Ops The Line achando que uma experiência bonitinha pra vida não quer matar esse seu herói. O negócio aqui é outro, mano. Até mesmo nas telas de carregamento. Já no jogo The House 2, que é um jogo que eu mal sabia que existia, eu só fui conhecer esse jogo por causa justamente dessa lista que eu fui procurar de telas que assustam e tal, eu acabei achando um jogo de terror, aqueles padrão, um jogo meio indie, né? De terror, todo em preto e branco, que é point e click, né? Então você escolhe um cômodo que você quer entrar na casa, ele te mostra esse cômodo e você pode clicar em algumas coisas, interagir com alguns objetos, alguns documentos e por aí vai. Tudo bem assustador, bem tudo preto e branco, tudo meio creepy, né? O nome desse jogo é The House 2, é o segundo aí, inclusive. E tem um certo momento que quando você muda de cômodo pro outro, né? Tipo, ah, eu quero ir da cozinha pro quarto e tudo mais, pra explorar a casa, entender o que tá acontecendo. No jogo tem uma telinha de loading, ela fica toda preta e fica um escrito loading no meio da tela. Só que após sair do quarto da menina, onde acontecem algumas coisas tensas ali dentro, o jogo mostra que tá carregando, só que vem e te dá um jumpscare enquanto tá carregando. Se liga. What do you want? Don't look at me again, please. Oh my. The hell, it was loading.
It was fucking loading. Isso mesmo, mano. Você acha que você está na zona, na safe zone ali do loading do jogo, da tela de carregamento, mas não, ele te trola, vai lá e te dá um jumpscare, um susto, mostra a menina doente, maluca ali, demônio, no meio da tela de carregamento. Que beleza, né? Desnecessário, mas tem que estar aqui. Outro game de terror que não é tão aterrorizante assim, mas tem seus momentos e que tem telas de loading bem creepy e que me deu até a ideia de fazer esse vídeo, foi o jogo The Evil Within 1, tá? O 2 mal tem, mas o 1 tem algumas telas de loading bem tensas. O 1 tem todo um cenário bem horrível, né? Você está dentro da mente de um psicopata, você está passando pela mente dele. Então você vê coisas horríveis de sangue, de monstros, de demônios malucos e tudo mais. E quando o jogo carrega, quando você passa de uma fase para outra, acabou uma cutscene, por aí vai, ele mostra algumas cenas desses lugares, né? Então, por exemplo, às vezes ele mostra, sei lá, tipo um sanatório com uma janela e chovendo lá fora, né? Dando trovão, e de repente dá um trovão e você ver algumas mãos de sangue na janela. Ou tem um momento que mostra alguns manequins, né, parados ali, a tela meio brilhando, e aí no que a tela vai brilhando e vai tendo um contraste mais forte com esse brilho, os manequins vão virando o olho e olhando pra você na tela de loading. Meio como se eles estivessem te encarando, sabe? Fora que você vai ver um sombreado ali, meio como se fosse eles chorando sangue, entendeu? É bem intenso. É bem de leve, não tem nenhum som que muda pra se assustar em algo assim, mas você tá lá esperando o load, olhando pra tela e prestando atenção, você vai acabar meio que percebendo umas coisas bizarra, entendeu? Fora que todas as imagens que mostram na tela de load são estranhas, com um som meio de grunhido no fundo, né? Um som meio de chiado e tal, que te dá aquela sensação de desconforto até quando você tá esperando o jogo carregar. É por isso que eu acho essas telas de loading geniais, e elas sempre me ajudaram a me manter tenso durante o jogo inteiro. Em nenhum momento eu me senti seguro graças a essas telas de carregamento do The Evil Within 1. São muito maneiras, assustadoras e merecem estar aqui com certeza. E é claro que pra falar de tela de loading que dá medo, é impossível não falar de Resident Evil, né, cara? Dos clássicos como o 1, o 2 e o 3, onde quando você entrava em qualquer sala, a tela de loading era justamente a animação da porta se abrindo. Então, o jogo te dava essa impressão de movimento, de você não estar esperando por algo, mas na verdade era uma tela de carregamento. O jogo estava carregando a próxima sala, o próximo ambiente, enquanto tinha essa animaçãozinha da porta que estava abrindo. E sempre dava um medo, porque essa porta ela abre devagar, você já tá com medo de estar ali naquele lugar, seja na mansão Resident Evil 1, na delegacia do 2, você já tá com medo, e aí você fica meio assim de abrir a porta pra ver o que tem do outro lado, né? E o jogo ainda faz do jeito mais filha da mãe possível, que é abrir devagarzinho com o som do rangido da porta e você sempre esperando que vai ter algo do outro lado, e na maioria das vezes não tem, tá ligado? A animação, ela é safe com você, ela fala, ó, eu vou jogar essa animação aqui da portinha abrindo só pra te deixar tenso, mas não vou te dar um susto, não vou fazer nada disso. Só que sempre dava aquela tensão absurda de você abrir e dar de cara com o chefe no outro lado, ou por exemplo, Nemesis no Resident Evil 3, e por aí vai. E é claro que tem uma outra mais zoeira, né? No Resident Evil 2 mesmo, tem uma portinha que você abre, você acha que não vai ter nada, mas já acostumei com as portas, só abrir é só um loading. Só que não, quando você abre, de repente acontece isso aqui. Filha da mãe, né, mano? Você achando que nunca mais ia cair nessa de ficar com medo, e o jogo te dá um susto, e aí de novo você começa do zero aquele seu sentimento de insegurança toda vez que você abre uma porta. Então acho que não tem exemplo mais clássico aqui do que as portas de Resident Evil como uma tela de loading assustadora. Ela não é só uma animação gratuita, é uma tela de carregamento e te deixa com medo, te deixa pilhado, ainda mais como dá um jumpscare como esse do Resident Evil 2, né? Filha da mãe. Bom, manos, então essas são telas de loading, telas de carregamento que te dão medo ou até te assustam, né? Te dão jump scares. Você concorda com essa lista? Pra você, qual é a tela de loading que mais te dá medo dessas aqui que eu mostrei? Qual que te deu mais desconforto? E tem alguma outra de algum outro jogo de terror ou não que poderia estar aqui? Comente, quem sabe eu faço uma parte 2. Já aproveita e se inscreve no canal pra não perder mais nenhum vídeo, são vídeos todos os dias. Ativa esse sininho pra não perder mais nada também e deixa o like pra ajudar. Enfim, muito obrigado, um grande abraço. E aqui foi seu amigo de sempre, o Sidão do Game.